Olá, seja muito bem-vindo aí a mais uma aula do English Experience. E hoje nós vamos falar sobre relevância. Por que será que algumas pessoas conseguem aprender inglês e outras pessoas não? O que será que está faltando aí? Qual é o ingrediente secreto que está faltando para essas pessoas se motivarem mais, para elas continuarem estudando? Hoje nós vamos falar sobre relevância. Porque se você quer aprender inglês, mas não sabe exatamente o porquê disso, muitas vezes você não vai conseguir alcançar a motivação que você está buscando. Você, sem um motivo, sem uma razão de ser, você vai perdendo força nos seus estudos, você vai, desanimando naturalmente, porque você ainda não encontrou o grande porquê. E é exatamente sobre isso que vamos falar hoje. O Simon Sinek, ele criou essa teoria aí do The Golden Circle, o círculo do ouro ou o círculo dourado, em que ele diz que existem três pontos para uma empresa, para uma pessoa alcançar sucesso. Por exemplo, no centro aí nós temos a palavra why, que em inglês quer dizer por quê. Por que que a gente faz o que que a gente faz? O que é que motiva a gente a seguir em frente? Por exemplo, no caso do English Experience, o grande motivo desse curso existir é a transferência de métodos, de ferramentas, de técnicas que existem e que são poucos conhecidas aqui no Brasil. Então, o grande motivo de ser esse curso é transformar você numa pessoa que tem acesso a essas ferramentas, que tem acesso a métodos, que faça com que você alcance o sucesso mais rapidamente. E não tenha que passar pelas coisas, que as pessoas passaram, como eu passei na hora de estudar, a falta de recursos, a falta de pessoas, etc. No segundo, elemento, segundo nível aí desse círculo, nós temos o how, que quer dizer como. Como chegar lá, como vai acontecer, e geralmente as pessoas sabem, como fazer, né? E por último, nós temos o what, que é o quê. Então, nesse momento você percebe que o que você quer, o que você tem que fazer é muito claro, é óbvio, você quer aprender inglês. Como? Estudando. E agora por quê, né? Quantas vezes você já se perguntou por que que eu quero aprender inglês? Por que que eu quero chegar lá? Então é esse motivo que nós vamos trabalhar e é a grande questão que nós vamos levantar. E por que que isso é tão importante, né? Porque isso aí, quando você se pergunta por quê e quando você acha essa relevância, quando você acha essa razão de ser, o seu cérebro, ele cria uma substância do bem-estar, dopamina. Ele faz com que você se sinta melhor, ele faz com que você... É aquela mesma sensação de quando você ajuda alguém a atravessar a rua, ou você ajuda alguém no supermercado, é a mesma coisa. O que vai te motivar é você saber o porquê que você está aprendendo inglês, e isso vai criar essa substância no seu cérebro. Esse desenho do Golden Circle, ele não é nada a ver com marketing ou publicidade, ele tem a ver com biologia, porque se você olhar de cima para, como se você estivesse olhando de cima para essa figura, você vai perceber o cérebro humano. E essa parte central aí, onde fica o porquê, é a parte do cérebro que toma decisões por nós. Portanto, cada vez que você ativar esse porquê, o seu cérebro vai, ativar a decisão de seguir em frente, porque existe uma missão a ser cumprida e é exatamente isso que nós somos. Nós somos pessoas que vão executar missões, somos pessoas que vão mais à frente, desde que nós tenhamos um bom motivo para isso. Por que inglês? Por que que você escolheu inglês? Se você tiver aí uma caneta e um papel, anote as suas respostas, anote aí as suas observações e você vai começar a perceber que existem outras respostas aí que você não tinha às vezes nem pensado que elas existem. Portanto, responda no pedaço de papel, me manda por e-mail. Por que é que você está estudando inglês? E vamos ver, pode ser porque você quer passar no concurso público,
E por que você quer passar no concurso público? Porque você quer ganhar mais dinheiro. E por que você quer ganhar mais dinheiro? Porque você quer construir uma família. Percebe a diferença de simplesmente dizer, ah, porque sim, porque eu estou afim? Então, é a mesma coisa que você dizer, por que que você quer aprender inglês? E de repente a sua resposta é, porque eu tenho um sonho de ir morar no exterior. Por que que você quer ir morar no exterior? Porque no exterior eu consigo conhecer outras culturas, consigo conhecer uma outra qualidade de vida que de repente no Brasil eu não tenho. E também no exterior eu posso ajudar a minha família que está aqui no Brasil, trabalhando lá fora e ajudando eles, como foi o meu caso quando eu fui morar lá fora. Então escreva e mande para mim por que é que você escolheu o inglês, qual é a razão de ser desse aprendizado. E aqui está a pergunta em inglês: Why are you studying English? Por que é que você está estudando inglês? Eu tenho certeza que é por motivos profissionais, motivos pessoais. Ou você quer trabalhar lá fora, ou trabalhar numa multinacional, e por trás disso existe um outro porquê, que seria você estar protegendo sua família, você estar produzindo para sua família, ou por você querer se realizar pessoalmente. Você quer dizer para todo mundo, eu falo, eu conheço, eu consigo me comunicar em idioma. Portanto, seu dever de casa é exatamente esse. Anota aí as razões de ser, de você estar aprendendo inglês, e manda para mim e vamos debater esses porquês. Aí eu vou deixar mais uma questões, né, que você, eu estou fazendo no caso um follow-up. Um follow-up é um acompanhamento. Então, a cada vídeo, a cada lição, eu vou perguntar: o que é que você aprendeu? O que é que você aprendeu com esse vídeo que está falando sobre o porquê? E logo em seguida responda: quais as suas conclusões? O que é que você concluiu com esse vídeo? E o que é que você pode fazer de diferente daqui para frente? O que é que pode mudar no sentido de você descobrir o seu porquê? Então, responda aí essas perguntas: o que você aprendeu? Quais as suas conclusões e o que pode fazer diferente daqui para frente? Manda para mim, eu estou aguardando para a gente criar esse debate assim que você me enviar por e-mail ou no seu grupo no WhatsApp. Thank you for watching, thank you so much, and I'll see you soon.